Estamos no primeiro dia de janeiro do ano de 2000. Ah, de novo! 2019, gente. Hoje é 2019. Zequinha tá me lembrando lá. É, e a gente vai responder para vocês algumas perguntas sobre morar na roça. Né? A gente fez um primeiro vídeo, que o link vai estar aqui em cima para vocês verem, dicas para quem quiser morar na roça. E aí surgiram muitas questões, né? Coisas que a gente não abordou da outra vez, a gente vai tentar falar para vocês aqui. Eu não anotei o nome de quem perguntou, né? Aqui a primeira pergunta que a pessoa faz, assim, ela quer saber se arrumou um terreno pequeno de 2.500 metros ou de 10 mil metros. Elas têm várias dúvidas, né? E aí ela pede para eu conversar com as pessoas aqui da região. Eu não tenho esse hábito de conversar com gente de fora que está instalada aqui. O meu foco é a cultura popular. Mas eu posso responder por mim, que é o seguinte: quanto menor, melhor. Se você arruma um lugar grande para você ficar, você vai ter que cuidar de mais coisas. É mais cerca que você vai ter que cuidar, é mais roçada que você vai ter que pagar. E sei lá, talvez assim um ideal, se você quer fazer uma horta e um pomar, uns 2 mil metros quadrados já está mais que bom. Porque, e que tem água, né? Nunca esquecendo que é importante que tenha água fácil em abundância. 2 mil metros já está muito bom, mas por exemplo, aqui eu uso no máximo 1.000 metros nesse local que eu estou. É maior aqui, só que eu só uso 1.000 metros. Uma parte está com pasto de vaca, a outra parte é íngreme para burro e o resto é o que a gente usa aqui. Para a minha horta tem o quê? 10 por... Não tem, tem 40 metros quadrados a horta. Se eu quiser fazer um pomar aqui, tem espaço. Aliás, já tem um pomar aqui. Então, assim, 1.000 metros quadrados dá para fazer. Dá para ficar com 1.000 metros quadrados. Você vai ficar muito mais confortável se você tiver que cuidar de menos coisa, tá? Eu acho que isso aí é um... O que você acha? Eu acho também, quando a gente morou em São Luís, Paraitinga, era um espaço um pouco maior. Você até, o seu Luiz, usava também, né? Então, aí a gente cedeu para outras pessoas usarem, porque a gente difícil, não dava conta. É. Entendeu? Então, assim, se você arrumar um espaço maior e quiser ceder para alguém, por exemplo, aqui está aberto para o pasto aí, a vaca vai comendo, a gente tem esterco, isso é uma vantagem, né? Ela come o capim aí, baixa o capim. Então, o lugar, quanto menor, melhor, dentro das suas necessidades. Agora, se você vai querer criar um animal, então aí você precisa pensar. Ou você precisa ter um lugar para ele pastar, ou você precisa ter uma alimentação fácil. Uma capineira, que alguém arrume capim para você, ou que tenha no local mesmo uma capineira. Para criar animal já é diferente, não é minha experiência. Agora, se você quiser criar abelha, tem que ser maior o lugar, porque a abelha não pode ficar perto da casa, ela tem que ficar pelo menos 100 metros da casa, tá? E longe de galinha, longe de criação também. Então, assim, vai depender do que você vai fazer, da sua atividade, tá, gente? É isso aí. Aí a pessoa pergunta, próxima pergunta: o que precisa analisar para não cair em golpe? Eu faço assim, quando eu ia comprar terra, eu sempre consultava um advogado. Existem meios deles irem nos cartórios, nos registros, nos fóruns, para ver se não tem processo naquela terra. Eu nem sei como é que faz isso aí, eu deixo na mão de advogado de confiança, tá? Como qualquer outro negócio, qualquer outra compra, é sempre legal deixar na mão de advogado. Certo. De confiança. Agora, por exemplo, ultimamente eu só tenho alugado, eu não compro mais nada. Então, o que que eu faço? Eu confio na minha intuição. Eu converso com a pessoa, vejo os prós e os contras. Se possível, dá uma perguntada para a vizinhança, como é que é ali, como é que é essa pessoa e tal. Assunte com a vizinhança vai te dar um histórico daquela pessoa que está alugando a casa para você, tá? Então, primeira coisa, intuição, para mim, primeiro, hein, é minha intuição. E depois, se eu achar necessário, eu vou conversar com a vizinhança e vou perguntar para outras pessoas opinião sobre o proprietário daquela casa, tá certo? Aqui ele pergunta como conhecer a vizinhança. Para mim, não tem muito segredo, né? Tem lugar que a vizinhança que vem conhecer você, os vizinhos aparecem na sua casa. Mas é assim, olha, se,
tire todos os preconceitos que você tiver e vai na casa dos outros, porque se você tiver preconceito, isso vai ficar transparente, vai criar uma barreira entre vocês, né? Então assim, não tenha receio, as pessoas da roça são pessoas até mais abertas do que da cidade. Então eles gostam de conversar, eles são mais isolados, eles curtem quando a gente vai lá, quando a gente dá atenção, quando a gente troca umas palavras com eles, tá? E tem vantagem, né? Porque eles que moram na região, eles vão te passar um monte de informação importante. Aqui tá perguntando, todos se ajudam? Olha, eu acho que não são todos, mas é a maioria, né? Ah, sempre que a gente morou, essa é a terceira roça, a gente sempre teve ajuda, sempre. Dos vizinhos, sempre. Né? Sempre. Ou, dessa vez, quando eu subi, que é um morro aqui, né? Dessa vez eu atolei na subida. E aí a gente chamou a vizinha, daqui a pouco tava a vizinhança toda, levantaram o carro. Entendeu? Então isso, eu tava pensando isso hoje, a gente na cidade tem que pagar seguro para ter alguma garantia com o carro. Aqui você precisa ter amigos, né? A vizinhança é que é o seguro. Claro. A amizade é que te dá segurança e é muito fácil, sabe? A amizade aqui é muito fácil, todo mundo se ajuda. É muito legal. É muito gostoso isso. Isso é um investimento, né, na verdade. Isso foi comum em todas as roças que a gente morou. Em São Bento, Sapucaí, São Luís, Paraitinga e agora em São Francisco Xavier. Próxima pergunta. Quais as melhores fontes de rendas para pequenas propriedades? Aí ele fala ranário, piscicultura, produtos orgânicos, criações e tal. Olha, eu acho que a melhor fonte de renda para você é aquela que você gosta de fazer, aquela atividade que você gosta de fazer, porque você vai fazer melhor se você gostar. Agora, se você pensar primeiro no dinheiro, é complicado, né? Aí, primeiro você veja, o que que eu gosto de fazer? Por que que eu tô indo pra roça, sabe? É pra ganhar dinheiro? É pra ficar milionário? Ou é porque ali tem um lugar que eu vou ter mais qualidade de vida? Então, essa pergunta é importante você responder isso pra você. Porque se você for procurar alguma coisa só pela grana, pode ser que quando você se estabeleceu e começou a produzir, aquilo já passou de moda e já não está dando mais grana, né? Existe isso também. E, então, o que, que eu recomendo? Que você primeiro pergunte para você o que, que você gosta de fazer de verdade, sabe? E depois você veja se aquela região, aquele lugar que você está escolhendo é adequado para isso. Primeiro é o clima, segundo a quantidade de água, terceiro é o acesso e quarto é assim a distância do mercado consumidor. Então tudo isso aí você tem que levar em conta, mas eu primeiro colocaria o que, que eu gosto de fazer. Porque se eu não gostar de fazer, eu não sei se o negócio vai sair bem feito e aí sabe, eu posso ter dinheiro, mas eu não vou estar satisfeito. Certo? E que é o fundamental do seu trabalho, né? Falar e divulgar isso, né? Que é o bem viver. Sim. Estar em paz com a natureza e viver em paz, viver em harmonia. E se você vai atrás só do dinheiro, de fazer uma coisa para você ganhar dinheiro, você está indo no caminho contrário. E eu falo por mim, né? O que, que eu gosto de fazer? Eu valorizo demais a cultura popular e eu quero compartilhar com o mundo. É o que eu estou fazendo. Eu vou lá, filmo aquilo que eu acho importante e jogo para o mundo. Isso me alimenta, é igual comida, é igual ar que eu respiro, tá certo, gente? E isso do Chico ficar fazendo pergunta no vídeo, o Chico é isso na vida. Se a gente sai com o Chico, se eu olho para trás, o Chico já parou lá atrás, já está conversando com alguém perguntando a vida da pessoa. Se a gente vai viajar, ele para em cada canto perguntando a vida, o nome, a família, onde mora, de todo mundo. E pena que eu não estou filmando. Ele é assim, engraçado. Ah, ele tem, a mãe dele tem um pouco disso também, né? Tem muito. A mãe dele é muito assim também. E parece que o avô, seu avô também era assim. Recentemente eu descobri que parece que eu peguei isso do meu avô. Então não é uma coisa que ele faz para trabalhar. Ele já era assim, por isso é que está fazendo o vídeo. É isso aí. Então vocês descubram qual é a sua vocação, aquilo que vocês amam fazer. Porque na hora que vocês descobrirem, vocês vão falar, ah, puxa vida, nem era na roça que eu precisava estar, né? É. Tá certo? Bom, como baratear a obra? Isso aí, para mim, é básico. Baratear a obra usando materiais locais. Aquilo que está mais próximo. Então, se tem pedra na sua região, construa pelo menos a base de pedra. Se tem terra na sua região, considere construir com terra. Se tem bambu, considere construir com bambu. É isso, é o que está mais próximo de você. Não tem tanta gente que constrói
que sabe construir com isso. Então vocês vão ter que procurar na internet, existem manuais, se vocês quiserem, pode me perguntar depois nos comentários, tem links de vídeos e de material didático mesmo, impresso em PDF, para vocês começarem a construir com materiais alternativos, tá? E assim, é muito legal a gente participar da obra, né? Então, porque quando a gente delega, a gente, poxa, passa a responsabilidade para o outro. Mas se você acompanha a sua obra, você vai percebendo e fazendo, à medida que a obra vai se desenrolando, você vai podendo fazer pequenas mudanças, ajustes adequados para você e para sua família, tá, gente? Às vezes você imagina que um cômodo, quando você vê no papel, você vai conseguir botar determinadas coisas, mas quando você está dentro do cômodo, você percebe, não, eu quero que ele seja maior e tal, então vamos aumentar um pedacinho ali, um pedacinho ali. Então assim, acompanhe sua obra que você vai ganhar, que você vai ter um aprendizado muito bom. Até para saber onde está passando a fiação, os encanamentos de água, porque um dia que você tiver que fazer um furo na parede, você vai saber, ah, por aqui está passando um negócio, então não vamos furar a parede, tá? É importante, gente, tá? Vocês acompanharem a obra na medida do possível. Tem onça ou outros felinos na sua propriedade? Como você faz para lidar com isso? Olha, desde faz quantos anos? Faz 40 anos que eu moro na roça, eu ouço falar que tem onça, e tem mesmo, né? Mas eu vou falar para vocês, a gente não é comida de onça, né? Eu já vi alguns jaguatirica pequenos, assim, não vi onça grande, mas eu nunca tive medo delas. Por quê? Porque eu sei que eu não faço parte do cardápio delas. Agora, se você vai criar galinha, se você vai criar bezerro, carneiro, então você tem que tomar cuidado com esses bichos. Você vai ter que trancar eles à noite, ou vai ter que botar cachorro, algum jeito você vai ter que fazer. Eu nunca lidei com isso, eu não sei, mas eu sei que quem tem criação, às vezes assim, acaba com 20 galinhas da noite pro dia, porque ela vai, chupa o sangue e não come a carne, ela vai, só come o sangue lá do bicho. Mas a gente nunca viu. A gente não tem esse problema. Nem andando pelos mares. Eu não fecho porta por causa disso, eu não fecho janela por causa disso e eu não deixo de andar no mato por causa disso, tá? Eu já ouvi dizer que a onça ataca no quando tá aquela luminosidade fraca, então é no comecinho do dia ou bem no fim do dia, quando tá escurecendo ou quando tá amanhecendo ou clareando. E aí diz que ela ataca por trás, mas olha, eu não sei se isso é lenda ou não, mas eu nunca me liguei nisso aí não, tá certo? Tem umas pessoas que falam assim, agora é um comentário, o meu sonho de consumo é morar na roça. Gente, uma coisa que se consome é uma coisa que acaba, tá? Então assim, você vai comprar um negócio para usufruir dele e a ideia que eu tenho de consumo é essa, assim, daqui a pouco você já vai querer outra. Então assim, não imagina que isso é o seu sonho de consumo. Se permita já ir para a roça agora. Existem milhares de possibilidades. Você pode ir para lugares que um hotel fazenda, você pode alugar uma pequena propriedade, vai em chácara de amigo, vai num pesqueiro. E aí no pesqueiro você conversa com as pessoas, veja como é que elas se instalaram lá, tá? Não sei, parece que essa coisa de sonho de consumo, assim, olha, eu vou ter esse negócio, aí quando você chega lá, você não... aquilo não vai te satisfazer. Não sei porque eu tenho essa ideia. E não é só isso, as pessoas às vezes falam assim, ah, quando eu me aposentar, eu vou fazer isso. É. Quando eu tiver tanto dinheiro, eu vou fazer isso. E a vida é breve. A vida é agora, gente. A vida é agora. Então... não precisa esperar tanto, sabe? No final de semana, vai passar um dia na roça. Não é tão difícil assim. Vai até passear e assim, esteja aberto para encontrar pessoas que elas vão te encontrar se você estiver aberto, né? Se você estiver aberto, estiver com esse desejo, num passeio na roça, acaba acontecendo um convite, uma proposta. As coisas começam a acontecer, porque acontece assim isso, com a gente. Você tem que estar no ambiente, é isso aí. Então, por exemplo, aqui eu escrevi, eu mesmo não conhecia nada de roça quando eu fui para a roça, então eu fui com a curiosidade, com a vontade de saber. E até hoje eu vivo perguntando tudo para todo mundo que aparece aqui, eu falo, mas por que você está fazendo isso? Por que a cerca é daquele jeito? Por que seu sapato está assim? Né? E sejam um pouquinho curiosos, vai, gente. E aqui está falando para a gente mostrar a propriedade,
por dentro e por fora, eu não sei, talvez daqui a pouco, no fim do vídeo, talvez a gente mostre, né? Aí começa, aí a parte que as pessoas, que eu acho que é o que muitas pessoas estão querendo saber, né? A questão da segurança na roça. Então eu refleti muito sobre isso, eu evitei de falar sobre esse assunto, porque eu acho que é delicado, porque é diferente para todo mundo, é diferente conforme a região que as pessoas estão. E quando eu faço os vídeos, eu mostro um lado muito bonito, poético da roça, e pode dar uma impressão de que é tudo cor-de-rosa, tudo maravilhoso, né? Mas o que que eu... Aí a resposta que eu cheguei foi a seguinte: a gente carrega com a gente os nossos problemas onde quer que a gente vá. A gente carrega com a gente os nossos sonhos onde quer que a gente vá. A gente carrega com a gente as escolhas, as escolhas internas onde quer que a gente vá. Então, a gente vai encontrar fora aquilo que a gente tem dentro. É esquisito isso? É estranha essa ideia? Para você também é estranha? Não, para mim não é estranha, eu tô acostumada com essa ideia, mas eu acho que ela, para quem nunca ouviu, é estranha. Pois é, então vamos tentar explicar isso aí, né? Como é que funciona essa história de a gente encontra fora aquilo que a gente tem dentro. Por exemplo, qual é o que você assiste na televisão? Qual é aquele programa que você não gosta de perder? Faz questão de assistir. Eu já perguntei para muitas pessoas, quer dizer, muitas vezes quando eu pergunto, a resposta das pessoas é a seguinte: ah, eu gosto de ver aqueles programas Cidade Alerta, porque aquilo ali a gente tem que saber o que está acontecendo e tal. Eu vou falar para vocês, eu nunca vi esse programa, eu vi de passagem quando alguém estava assistindo, mas a minha impressão é de que quando você assiste aquilo, você começa a entrar naquele universo. Você entra naquele universo e aquele universo entra em você. E você começa a achar que a vida é aquilo. Lógico que isso existe. Isso está existindo em algum lugar. Mas eu não preciso estar naquele lugar. Eu não preciso levar aquela energia comigo se eu não estou naquele lugar onde está acontecendo aquela coisa. Então, se você que sai da cidade está com essa ideia de que existe perigo, o perigo vai te acompanhar. Você vai ter que botar cerca, você vai ter que botar câmera, você vai ter que botar alarme e você vai ter que ficar preocupado na hora de dormir, de trancar todas as portas. Eu não faço isso, porque eu optei por não me conectar com essa energia. Existe tragédia, existe violência, existe agressão, existe gente ruim? Claro que existe. Mas olha, é difícil de eu encontrar com essas pessoas. E quando eu encontro, a primeira coisa que eu quero fazer é sair de perto. Quando a gente se conheceu, tanto o Chico quanto eu, a gente já tinha essa característica, a gente já tinha esse jeito de ser. Porque eu também nunca sabia onde estava a chave da minha casa, porque minha casa sempre viveu aberta. E as pessoas conhecidas assim falavam: vai lá em casa, está aberto, pode entrar. Então a gente sempre atrai aquilo que a gente está pensando, né? Atrai aquilo que a gente tem medo. Mas eu nunca fiquei pensando: ah, vou fazer assim para não atrair. Era natural em mim. É natural, isso. É natural em mim. Mas se não for natural, você pode começar a se disciplinar para começar a perceber as coisas bonitas da vida. E quando você fica ligado nelas, as outras vão tender a desaparecer. É, cada vez que vem um pensamento ruim, de medo, de qualquer coisa que seja ruim, de medo, de raiva, de mágoa, chacoalha assim, tira aquele pensamento, pensa uma coisa boa. Pensa uma coisa boa. Pensou uma coisa ruim de alguma pessoa, tira aquilo e pensa uma coisa boa. Lembra uma coisa boa dela, lembra um momento legal, ou então joga uma coisa de perdão para aquela pessoa. Muda seu pensamento, fica positiva. Isso vai ser bom para você, você vai mudar seu pensamento e vai começar a acontecer coisa positiva para você. Porque quando você é positivo, a vida é positiva. Você atrai aquilo que você é.
Agora, se você começa a ficar negativo, aí você começa a topar o pé, a levar um tombo, acontecer uma coisa ruim aqui, uma coisa ruim ali, porque você atrai aquilo que você está vibrando, aquilo que você é. É assim que a gente é. Olha, gente, parece uma besteira que ela tá falando, ó. Quando vier coisa ruim, pensamento negativo, raiva, você muda. Pensa num positivo, pensa num final feliz, pensa numa coisa boa. Mas é assim que funciona. É assim, você tem que fazer essa mudança, porque é igual a estação de rádio. Se você ficar sintonizada numa estação de rádio que tá gritando, falando coisa ruim, você vai ficar escutando coisa ruim a vida inteira. Muda para uma outra que tem música suave. Veja como o ambiente já muda, sabe? Bota uma música gostosa e tal. É igual estação de rádio, mas você tem que chegar lá e tem que mudar para outra estação, tá? É uma estação mais confortável, é uma estação positiva, é uma estação de conexão com a vida. Porque o medo leva a gente para a morte. Quando você fica com medo, você se restringe. O seu corpo não pode mais usufruir de todas as coisas gostosas que tem da vida. Paralisa, né? O medo Paralisa, paralisa. exatamente. E a vida é movimento, gente. Quando você tem medo, você constrói muro. O muro te impede de ver uma parte da paisagem, sabe? E você, nessas assim, você se sente artificialmente confortável, mas você está deixando de viver. E quando você começa, deixa de viver, você começa a morrer. Para mim é óbvio isso aí. Então, gente, não tenham medo. Acessem aquela parte de vocês que quer viver, que quer dar o melhor. Eu imagino que quem quer mudar para a roça, quer mudar para a roça justamente por isso, porque sabe que na cidade grande não é vida. Aquilo é um monte de restrição, aquilo é um monte de coisa que a gente faz para ganhar dinheiro, para se sentir, responder ao chamado de outras pessoas, mas se você for ver lá no seu coração, vocês querem um lugar melhor. E esse lugar melhor, nesse momento, está parecendo que é a roça. Por quê? Porque tem natureza, porque é mais harmônico, porque as pessoas ainda conversam umas com as outras, né? Eu queria falar uma coisa. Às vezes a gente fala assim, e eu já escutei de algumas pessoas, eu já li de algumas pessoas: ah, que gracinha, então vocês dois são hippies, paz, amor, né? Tá tudo bem na vida. Não é. Isso é sinal de maturidade. A gente já tá na fase de 60 anos e a gente tá nessa luta de tentar vibrar positivo, de tentar Isso é todo ser dia que a gente melhor faz. há tempos. Sabe, não tem nada a ver com ser hippie, não tem nada a ver com ser paz e amor. Até porque a gente não é hippie. Eu nunca fui. É. Tem gente que olha pra mim, é porque tá cheia de coisa pendurada. Gente, eu nunca nem vivi movimento hippie. Eu nasci doida, sempre andei com as coisas penduradas, eu nem sei por quê, mas sempre fui assim. Não tem nada a ver com grupo nenhum, nem com nada de segregado. Mas essa coisa, essa luta para ser positivo, para vibrar melhor, para estar melhor com a família, para estar melhor com o ser humano, para estar melhor com a natureza, tanto o Chico quanto eu, mesmo quando a gente não estava junto, a gente vem tentando viver isso há muito tempo. E a gente percebe que quando a gente consegue se manter positivo, perdoando, não entrando na briga do outro, não respondendo à maldade do outro, à agressão do outro, a vida fica melhor. E as coisas acontecem de maneira positiva. E é isso que a gente está tentando passar. Às vezes eu não estou bem, que a gente não é anjinho, a gente não é perfeitinho. A gente é companheiro de vida. Às vezes eu não estou bem, o Chico fala: ó, você está agressiva, você está respondendo, você está entrando na briga. Volta, acorda. Você está entrando nessa energia de briga. Volta. E a mesma coisa eu. Falou: ó, você está vibrando na energia de raiva. Você está com raiva do quê? E aí ele acorda. A gente se ajuda. Então, é isso que a gente tem feito um com o outro, a gente está tentando dividir com vocês porque a gente percebe que dá certo e a gente vive melhor. E a gente atrai coisas boas. É isso. Não, acho que é isso aí. Acho que a gente falou tudo já. Feliz ano novo. É. Coragem, moçada. É. E não pense que é tudo rosa,
porque não é. Eu não sei se dá pra vocês verem daí, o Zequinha tá aqui deitado. Dá pra eles verem dali? Eu não tô enxergando. Não, acho que não. Eu tenho que botar. A gente tá aqui conversando, o Zeca tá na maior paz aqui, deitadinho. Ele já subiu montanha pra caramba hoje, gente. Esse é o bichinho mais livre do mundo. Ele é um shih tzu, que tem muita gente que fala, imagina um shih tzu, é um cachorrinho cheio de frescura, né? Que tem que ficar bonitinho. É um shih tzu que come merda. Ele come cuco de vaca. Mas ele é muito bem cuidado, vacinado, toma aqueles remedinhos pra não ter pulga, carrapato, toma remedinho pra não ter verme, todas essas coisinhas, ele é muito bem cuidado. Mas ele é feliz demais da conta. Uma das razões que eu quero sempre voltar pra roça, porque eu nunca vi um cachorrinho tão feliz que nem o Zeca. As pessoas olham pra ele e falam assim, nossa, mas esse cachorro é tão feliz. Parece que ele tá sempre sorrindo, assim. Com os dentinhos aí pra fora. Amor, falar em ser feliz, você não quer tocar uma música pra gente terminar? Porque eu não quero mostrar minha casa. Eu falo a verdade, não tenho muito saco de mostrar a casa. Gente, olha, a casa tá uma bagunça. Não, mas não é por isso, não. É porque eu não acho. Mas eu sou vaidosa, eu gosto de mostrar minha casa bonitinha. É. E hoje a gente só caminhou, chegou da caminhada, fez o filme, nem deu tempo. Se a minha casa fosse de pau a pique, tivesse coisa de barro, de madeira, eu gostaria de mostrar. Mas essa é uma casa muito normal, é uma casa de cidade. Não, nossa casa é linda, gente. Nossa casa é uma delícia. Não, o entorno é lindo. Não, dentro também é lindo, aconchegante, gostoso, maravilhoso. É? Lógico que adoro nossa casa. Eu adoro. Não, é boa porque a gente fez ela do nosso jeito. Mas ela não tem nada de especial, assim, que vale a pena compartilhar com as pessoas, né? Entendeu? Não, a gente até já mostrou num vídeo, gente. Já tem no outro vídeo dicas, a gente mostrou. Mas a gente vai mostrar, talvez até nesse vídeo eu posso dar uma ajeitadinha e você mostra depois. Tá bom. Mostro. Mas você quer tocar alguma coisa ou não? Posso tocar. É? Quer que eu pegue o violão? Quero. Vou lá então. Essa música que eu vou cantar, na verdade ela é difícil pra mim cantar porque ela tem uma parte muito alta. Mas eu cantava com minhas criancinhas quando eu dava aula. E ela é uma música que eu acho que tem tudo a ver pra esse dia. A paz no mundo começa em mim. Se eu tenho amor, com certeza sou feliz. Se eu faço bem ao meu irmão, tenho a grandeza dentro do meu coração. Chegou a hora da gente construir a paz. Ninguém suporta mais o desamor. Paz pela paz, pelas crianças, pelas florestas, pela coragem de mudar. Paz pela paz, pela justiça, a liberdade, pela beleza de te amar. A paz no mundo começa em mim. Se eu tenho amor, com certeza sou feliz. Se eu faço bem ao meu irmão, tenho a grandeza dentro do meu coração. Chegou a hora da gente construir a paz. Ninguém suporta mais o desamor. Paz pela paz, pelas crianças, pelas florestas, pela coragem de mudar. Paz pela paz, um mundo novo, a esperança, pela beleza de te amar. Pela beleza de te amar.